Só o meu chato no foco, certo? O meu chato do quê? Pra se ver de novo, vai ser, né? Vamos lá bater a foto lá. Vamos pegar o João, né? Deixa eu ver aqui. Faça as suas palavras. Qualquer jeito, natural. Natural. O cara vai passar na frente. Qual a primeira? Ah, mas tá isso aqui, certo? Isso aqui. É. Tira mais, querido. Rapaz, você é filho de Maria. Foi? Foi? Quer sair numa foto? Porque você fez Interlagos também. Pode ser? Não, com ela não. Passa pra aí. Vai lá. Passa. Agora? Aqui agora. Ali nessa azul? Nessa azul? Esse é o olho entra dentro da máquina, sabe? Ele fez os Interlagos, vamos tirar uma foto com ele? Quem fez os Interlagos? Ele também. Você só segura aí. Vai lá. Vai. Esse é o 9200? Nem sei. Tu vai tirar, mano. Só segura aí. Onde é que tira? Tá filmando, né? Tá pra filmar. E aí, Kleber, dá um sorriso aí. Olha isso. É o Elderus. Vem cá.
How there is Caesar and Caesars? Junta mais. Tamanho. Ótimo. Aqui, tá? Ok. Vamos mandar uma mensagem assim pra entrar lá, você não quer poder falar. O grupo lá, né? O grupo? Então, o grupo. E é, Cleber? É, alô Interlagos, não é? Alguma coisa assim? Alô Interlagos. Algumas palavras aqui do Cleber Teixeira. Afasta mais aí. Vai cantar? Canta o hino da missão aí, o hino da missão. O hino da missão, por exemplo. Perdida, Nilson. Levarei a sua vida para todos nos salvar. E por isso nós iremos trabalhar. Seguiremos seu exemplo, mostraremos seu amor. O inimigo não terá poder, vamos conquistar. Missão Interlagos, vamos voar. Levaremos as famílias o Evangelho do Senhor. Eles cantam. Sintam sempre seu eterno amor. Acompanhando para o templo outras graças de valor. Casamento eterno receber. Juntos vão ficar, missão Interlagos, vamos voar. Missão Interlagos, vamos voar. Olha aí! Aê! Parabéns, você canta muito bem. Obrigado, Paulo. Obrigado. Obrigado.